aniversário, representante da equipe Team Solvo, Dalen Abreu. No meu corner vermelho, representando a equipe Team Cage, lutando na categoria até 57 quilos, senhoras e senhores. Faça barulho para receber, quase que eu tomei uma almofadinha de marimbondo. Azul, representando a equipe Team Soul, também na categoria até 57 quilos. Faça barulho, senhoras e senhores. Nosso árbitro central se alevonzinho. Mano, ponto que de uma vaca, velho. Me fuder. Já começa a luta perdendo 2 pontos. Por causa da pesagem, ele não pesou, então já leva 2 pontos para conta.
Vamos ao resultado final. Lembrando a vocês que, devido à pesagem, o atleta do Palmeiras Azul entrou já perdendo 2 pontos, ok? E o vencedor, por decisão unânime.